lá, não é? Não foi? Cadê? Ah lá, olha ah, aqui, tá dando pra ver. Tá, tá, oh, é muito estranho, velho. E aquele dia de noite, lembra? Um negócio que rodava. É de festa? É de festa. O Eucalipto, esse dia vai trazer um negócio pra perto de casa que eu vou te falar. Eu morri de medo. Perde não, ué. Gabriel, você não acha? É porque sumiu, não sumiu, não. Olha lá, ficou pertinho. Tá igualzinho. Tem como puxar mais um, não? Tem como puxar mais um, não? Olha lá, gente, olha não, que medo daqui, tá dando pra ver certinho. Ah, que medo, olha ali, olha ali. Gente, é uma nave, eu tenho certeza, olha lá. Eu também. Nossa, nave. Tira a foto. Nada, meu filho, mano, é melhor que eu vou postar. Olha lá, gente, eu tenho certeza que é. Cara, que vergonha. Ali, você tá me sentando? Não sei, eu tô morta. Boa. Gente, alguém segura? Né? Pega ela no colo pra ver. Deixa sim, que não é perto. Pega ela no colo pra ela ver. Cadê? Ai, eu perdi. Cadê o negócio? Não tô vendo nem no céu, oi. Sumiu? Cadê? Olha lá, olha lá. Olha lá. Achei. Eu também no céu, eu também achei. Ah, não, perdemos. Perdemos. Nós perdemos, cadê ela? Conseguiu? Sumiu. Vamos não, põe de longe. Põe longe. Bota lá atrás e depois volta em cima. Você vê? Para o vídeo pra começar. Não, calma, depois você corta, ué. Calma. Nossa, parece mesmo, Lúcia. Parece o que eu tô falando. Meu Deus. Vem, Navar. É um desfibrador. Eu não acredito. Olha lá. Nossa, ele tá tirando o meu sapato assim.